galera do meu esporte e religião, sejam bem-vindos, galera, para mais um vídeo aqui, para mais um vlog no canal, né? E é isso aí, galera. Hoje, esporte e CSA na arena, fluxo de torcedor tá aumentando. Eu cheguei um pouquinho tarde, né? Mas é isso aí, não deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação, que eu vou mostrar tudo isso aqui, a chegada da torcida, é, e também lá dentro do estádio, quando vocês sabem que eu mostro o lance, a torcida, tudo isso, fica ligado aí, vamos que vamos, olha lá, torcida chegando, ó. O fluxo tá bem grande, torcedor, ó. E aí, família, o placar de hoje, família, pro canal aqui, pra rapaz. 2-0, que CSE é muito ruim, mano. Eu peguei o ingresso leste inferior, tô querendo trocar, mas não tá aparecendo ninguém pra mim trocar esse ingresso. Mas bora ver se eu consigo trocar, né? Pra assistir o jogo com a rapaziada que eu vim, meu parceiro aí, Rivaldo. Mas bora ver se eu consigo trocar. É, rapaziada, mais um inscrito do canal, tamo junto. E aí, o 2-0 Sport. 2-0. Gol de Kaique Juba. Gol de Kaique Juba. É nóis, mano. Carlos Eduardo, por favor. Vai pegar banco. Me ajuda, vai pegar banco. Essa, pô, graças a Deus. Vai pegar banco, sabe? Obrigado, Jesus. Tamo junto, velho. É isso aí, rapaziada. Vou entrar agora pro meu setor. Felizmente não consegui trocar. Eu tô com o Sul Inferior. Sul não, é leste inferior, né? Que é o check-in que eu pego. Mas é isso aí. 2-0, os 2-0. Gol de quem? 2-0, meu amigo. Fala. E é isso aí, família. O jogo já começou. Primeiro lance, viu? Libera! Vamos, João! Vamos! Entrei! Finalmente entrei! A galera lá pra entrar, tem bastante gente ainda pra entrar. Eu acho que já deve estar uns 20 minutos de jogo. Mas bora ver. Vou ver qual setor que eu vou ficar. Daqui a pouco eu pego minha bebida. Rapaz, ninguém acreditava nesse lance de Sander, viu? Meu amigo, a gente ficou assim, eu basicamente filmei e disse, não Sander, ele acabou chutando. Ninguém acreditou nesse lance.
ser 4x0 na minha live logo no começo. Eu vou pegar um trecho aqui dele e vou colocar pra vocês verem o placar que ele falou. Foi 4x0 que ele falou, se liga aí. Rapaziada, aqui ó, Leão da Ilha. E aí, o placar 3x0. 3x0, só no chão. A gente nem imaginava, ninguém, nem o torcedor imaginava aquele chute de Sander. Sander foi força. Quem imaginava aquele chute de Sander? Sander parecia Robin. Robin? Meu irmão. É, a gente tá querendo Sander na seleção, é, né? Sander seleção brasileira. Tem Sander Usain Bolt. Usain Bolt. E aí, mas tu acha quanto é que vai ser o placar? E já tá 3x0? Tá 3x0, acho que mais 2 gols, 5 pra fechar e acabou. 5? 5x0. 5x0. Chegasse no final.
rapaziada, é isso aí, galera. Quem gostou do vídeo, não deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação aqui, ó, e deixa um like também, que isso vai ajudar bastante o canal crescer e mais rubro-negro poder acompanhar o meu trabalho aqui. Se você gosta, deixa um like aí, se inscreva aqui, ó. Se você é novo aqui também no canal, compartilha também para mais pessoas poder conhecer aqui esse trabalho que eu faço. Dia de jogos do esporte, que eu tô sempre marcando presença, tô sempre na Ilha do Retiro, na Arena Pernambuco. E quando for jogos também fora de casa, quando eu puder também, eu vou fazer para vocês vlogs assim com a rapaziada. Mas é isso aí. Valeu, tamo junto e pelo esporte tudo.